Suspensão nova que eu acabei de criar, né? Então, rapaziada, essa aqui é uma Boxer 2012 R2C2. E, galera, uma suspensão muito top, velho. Muito top mesmo. Eu comprei ela usada, né? Porque, galera, uma suspensão dessa aqui nova, querendo ou não, é muito cara, né? Então, acabei comprando usada mesmo. Era de um amigo meu, pra quem não conhece, a suspensão que era do Underrider, né? Queria até mandar um salve pra ele aí, pro Underrider. E pro DS Big Rider também, que é amigo dele, que ajudou tudo a enviar. Isso aí, galera, ó. Como é que tá a sua? A suspensão tá novinha, cara. Tá novinha. Ele refez a pintura, por isso que tá sem risco, tá com a pintura bonitinha. Colocou adesivo novo. As hastes, ó, tá certinho, não tem desgaste. Vocês puderam ver aqui, ó. Essa escrita aqui, eu acho massa demais. Eu acho até mais massa essa do que as outras, porque a escrita começa aqui, termina aqui. Isso eu acho muito massa. Também aqui o eixo dela tem 200 mm de curso. Aqui tem as regulagens, ó. Se puderam ver aqui, tá riscado aqui, é porque aqui é onde vai a mesa integrada. Então aqui, quando coloca a mesa, nem dá pra ver isso aqui tampa tudo. Então, galera, ela tem regulagem de button out. Se puderam ver ali, ó, button out. Isso aqui é como se fosse um preload, né? Se fosse um preload. Aqui tem a regulagem de compressão. Aqui no cromadinho é compressão de baixa velocidade. Aqui, ó. Vou girar aqui. Baixa velocidade. E aqui é, é a compressão em alta velocidade, ó. Pra quem tá perdido, não tá entendendo nada disso aqui, é assim, galera. Esse cromadinho, que é compressão de baixa velocidade, é... Baixa velocidade é esse curso daqui até aqui no meio. Aí, o compressão de alta velocidade é, começa, regula daqui até aqui. Então é assim, para pulos maiores, onde a suspensão vai bater até aqui no final, é, dá para regular só essa parte aqui separado dessa aqui, tá ligado, galera? Porque aqui lê terra, lê pedra, enfim, desenho terreno, então aqui pode deixar com retorno mais livre, né, sem ficar muito fechado, então ele pode trabalhar até mais rápido. Se puderam ver, galera, ó, Boxer, a suspensão da RockShox, né. Aqui embaixo tem regulagem de retorno, vou ter que virar de ponta cabeça pra vocês verem. Aqui, ó, pera aí. Aí. Então, galera, aqui tem a regulagem de retorno, que fica embaixo dela. Isso aqui é o retorno em baixa velocidade, isso aqui é o retorno em alta velocidade, ó, o vermelhinho. Já puderam ver, rebound. Essa parte aqui é só um parafuso normal. Aí, ó, suspa como é que é. Suspa tá filé demais, né, galera. É, suspensão, paguei um preço bom nela, tá até barato. Compensou bastante, né, galera. Esse aqui foi uma oportunidade de ter trocado de suspensão, porque a suspensão era de amigo meu. E antes ele ia anunciar nos grupos, tal, que ia vender, ia anunciar na internet, ele veio oferecer pra mim, né, galera. O Anderson ofereceu pra mim, eu falei assim, cara, se você segurar essa suspensão até uns 4 meses ainda, suspensão, galera, tá pra comprar faz muito tempo, desde 4 meses atrás. Eu falei assim, cara, se você conseguir segurar
essa suspensão mais uns 4 meses aí, eu consigo dinheiro, acabo comprando, né, galera? Porque eu já tinha um pouco de dinheiro guardado e eu tava juntando dinheiro para comprar outra coisa. Mas aí apareceu a Boxer, eu, por que não, né, galera? Uma suspensão top, vamos aproveitar a oportunidade de um amigo meu e por ela estar filé e por um preço bom, né? Prefiro um preço muito bom aí, tenho que agradecer muito a ele. Esse aí, rapaziada, essa é a suspensão que vai ir na Najo 2019. Uma suspensão que vai ficar por muito tempo comigo, muito tempo, que querendo ou não, é uma suspensão muito top, né? Eu fiz revisão antes, né? Eu, logo quando abri lá, eu mandei fazer revisão. Aí agora, depois, como ela chegou da revisão, eu tô gravando esse vídeo aqui, mostrando elas e tals. Aqui, ó. Filé, galera. Suspensão top demais. Mas é isso aí, rapaziada. Falou!